1H, localizado em Adrianópolis, guarda uma fascinante história de ambição e abandono. Inicialmente concebido como o Hotel 5 Estrelas Ouro Verde, seu projeto foi iniciado em 1974, prometendo luxo e sofisticação. No entanto, o destino interveio. O proprietário, diagnosticado com câncer, paralisou as obras para buscar tratamento nos Estados Unidos. Infelizmente, ele não sobreviveu. Seus filhos herdaram o projeto, mas, após uma breve tentativa de retomada em meados dos anos 80, desistiram. Hoje, o prédio permanece abandonado, um lembrete de sonhos não realizados. Contudo, seus herdeiros ainda buscam uma solução, considerando transformá-lo em salas comerciais.